Oi, gente! Eu sou Simone Jesus e estamos aqui com mais um vídeo no canal SLS Criações. E no vídeo de hoje, vocês vão aprender a fazer uma saia de armação. Eu resolvi fazer a de babado, mas tem vários tipos de saia de armação. Se tiver alguma dúvida, é só vocês perguntarem que eu respondo, tá bom? E essa saia, ela ficou maravilhosa. Eu acho que depois eu vou fazer uma sem ser de armação para a gente usar normal, porque ela ficou muito linda, muito fofa. Eu espero que vocês gostem. Não esquece de clicar em gostei. E aqui, ó, clica nesse sininho aqui embaixo para vocês ficarem por dentro da novidade. Vem comigo! Os materiais que eu vou usar é tecido de algodão, aqui uma tricoline, e ele tem elasticidade. Você pode usar qualquer tecido de algodão. Eu vou usar o filó, eu vou usar a organza e também vou usar elástico para cintura. Eu cortei, gente, 1,5 m, cortei toda a largura porque eu quero bem franzida. O tamanho eu cortei menor do que todos os vestidos que minha filha tem. E vou começar fazendo uma bainha. Eu vou enrolar aqui e passar uma costura. Vamos usar um pedaço de cetim para fazer o cós. E o cós é muito simples. Nós vamos dobrar largo, vamos dobrar ele largo duas vezes e deixar somente o espaço para encaixar no tecido de algodão. Agora vamos passar o elástico. O ideal é eu colocar elástico branco, mas eu não tinha reparado que o meu elástico branco terminou. Então eu vou usar o preto mesmo, mas vocês usam o elástico da cor do tecido. Passar aqui um alfinete de segurança e nós vamos passar o elástico por dentro. Prontinho. Nós vamos passar uma costurinha nas pontas só para segurar. Porque nós não vamos fechar agora. Agora nós vamos franzir os tecidos. Primeiro eu vou franzir o tecido, que é esse aqui. Eu vou colocar a largura de todos os pontos no último. O tamanho do ponto também no último, mais largo. E não vou dar retrocesso. Vamos deixar um espaço. Porque esse espaço que vai sobrar aqui é o espaço que nós vamos emendar no cós. Nós vamos franzir o tecido até ele ficar do tamanho do cós. Então, nós vamos puxar aqui a costura, segurar a costura, uma linha aqui. Nós vamos puxando a outra bem devagar. E vamos fazer isso por todo o tecido. Bom, gente, eu já franzi até ele ficar do tamanho do cós, tá vendo? Ele tá aqui do tamanho do cós. Então, eu vou pegar e vou fazer o seguinte. Eu vou costurar, colocar direito com direito. E vou dobrar assim e passar uma costura. Porque como ele desfia, aí ele não vai desfiar. Gente, olha como ficou. Agora, nós vamos franzir o filó. Vamos encaixar aqui e depois que nós encaixarmos aqui, isso aqui ainda desce para ficar por cima dele e vai ficar aqui assim. Para franzir é aquele esquema. Colocamos no maior, na maior ponto, na maior ponto e na maior largura. Pronto. E agora nós vamos franzir o filó. Para dar bem volume, eu vou pegar o filó, vou dobrar e vou passar a costura para franzir ele. E essa parte vai ficar para baixo. E com a organza eu vou fazer a mesma coisa. Vamos fazer o mesmo procedimento com a organza. Vamos dobrar a organza, lembrando que o lado direito fica para fora aqui. E nós vamos passar a costura na organza como fizemos no filó, para franzir. Eu alinhavei, olha só, eu alfinetei, aliás, eu alfinetei. E agora eu vou montar, vou fazer o quê? Vou botar o filó
botar aqui para dar para ver melhor, que eu tô sem espaço. E eu venho aqui, vou colocar por baixo o tule, que eu queimei, gente. Perdão, viu? Vou colocar o tule. Depois eu venho com mais uma camada de filó e para terminar, outra camada de tule. Eu vou só passar uma costura mesmo. Já venho mostrar para vocês. Bom, gente, ficou assim. Uma camada Bom, gente, ficou assim. Coloquei uma camada separada, uma camada de cada. Tá vendo? Lembrando que para costurar eu não costurei assim. Eu costurei assim, que aí ela faz volume assim. E agora nós só vamos fechar. Passar uma costura. Vamos juntar aqui. Passar uma costura e a saia está pronta.